Mas olha só quem voltou, não é mesmo? Como muitos de vocês sabem, meu nome é Laura e eu sempre tive um PJ de dança. Porém, no último semestre não abrimos um por causas maiores. Porém, nesse semestre retornamos com o nosso belíssimo legado, o último capítulo. E assim, buscamos meninas nesse PJ, já deixando assim bem explícito. Porque nós iremos tratar, além do feminismo, também o amor próprio e como trabalhar isso entre nós garotas. Além de tratar também sobre sororidade, que é algo muito importante e que eu acho que é retratado, mas não tanto quanto deveria ser na nossa sociedade. E aí vocês me perguntam, tá, mas como a gente vai trabalhar isso dentro de um PJ de dança? Além das coreografias, a gente vai tentar trazer vídeos, dinâmicas, conversas que incluam todo o clube e que retratem bastante sobre os assuntos que a gente está discutindo. Além de que a gente vai buscar, através das nossas músicas e coreografias, retratar isso também. Aí vocês me perguntam, o que que precisa para entrar no seu PJ? Assim, eu não exijo que vocês dancem há 8 anos. Mas eu quero alguém, eu busco por meninas que saibam dançar ou que tenham vivido algo dentro da dança. Porque eu não sou professora de dança, porém estou ali para ensinar da forma que eu posso, mas eu não faço milagre. E os últimos dois pontos que eu tenho para citar aqui com vocês é que temos um pequeno gasto com uniforme dentro do PJ. E que nós temos ensaio fora do PJ, isso mesmo. Temos ensaio em finais de semana, feriados e, às vezes, quase sempre, dentro do colégio, estando em horário de almoço. Bem, eu peço que quem entrar tenha responsabilidade, tenha senso. Sempre bom lembrar que eu estou focada em meninas esse semestre e que pense bem. Porque eu quero pessoas responsáveis e que saibam o que estão fazendo. Porque a gente planeja algo muito grande para a culminância e queremos que seja uma apresentação perfeita. Obrigada a quem entrar e é nóis. Vamos fazer uma culminância massa.